Shalom. Shalom, povo de Deus, vamos chegando, Deus te abençoe, aleluia. Shalom, Deus te abençoe. Deus é bom o tempo todo. Eu conversava ontem com a minha esposa e ela compartilhava comigo a respeito de João Batista, falando da missão de João Batista. João Batista, ele veio a esse mundo com uma missão específica. A missão dele era preparar o caminho para Jesus Cristo. Preparar o caminho do Messias. Ele recebeu essa missão do Pai, ele sabia da sua missão e ele cumpriu a sua missão. A vida de João Batista foi curta, o seu ministério foi curto, mas ele cumpriu totalmente a sua missão. Ele foi grande, mas ele não se ensoberbeceu. E ele disse, é necessário que ele cresça e eu diminua. Ele honrou a Jesus Cristo. Ele falou, aquele que vem depois de mim é maior do que eu, porque ele é antes de mim. E eu não sou digno nem de desamarrar sandálias dos pés dele. Ele cumpriu plenamente o seu ministério. Cada um de nós tem uma missão, tem um ministério dado por Deus. A sua vida não pode ser maior do que o seu ministério. O seu ministério é maior do que a sua vida. A vida é efêmera, passa muito rápido. Paulo, quando terminou a sua obra, ele falou, Pai, completei a carreira, combati o bom combate, guardei a fé. Agora vou ser oferecido como sacrifício. Jesus Cristo, quando terminou a sua missão, ele falou, está consumado. Que o Pai dê a você e a mim a sabedoria e a perseverança e a unção para que cada um de nós cumpra o nosso chamado, a nossa vocação. Amém? Pai, em nome de Jesus, eu te agradeço porque nós estamos agora em concordância, Senhor. Aonde estamos? A cada um agora, Senhor, eu peço que a Tua unção nos alcance, a revelação da Tua Palavra, Senhor Deus, a Tua força, a Tua saúde para cada um de nós, para nossas famílias. Peço que o Senhor nos livre do mal, Senhor. Ô Espírito Santo, eu peço que o Senhor revele essa Palavra agora, Senhor, para que ela seja viva e eficaz em cada um de nós. E através de cada um de nós. Eu oro, Pai, em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém.
Deus te abençoe. Muito bom estarmos juntos mais uma vez. Eu creio que esta fase da quarentena mundial está terminando. Nós temos visto alguns sinais. Então, vai se preparando para sair desse retiro espiritual, para começar a brilhar a luz de Cristo. O mundo espera a manifestação dos filhos de Deus. E Deus espera que nós brilhemos. Amém? Jesus falou que nós temos que praticar as boas obras para que todos vejam e glorifiquem o nosso Pai que está nos céus. Aleluia. Eu quero compartilhar com você uma palavra que eu creio que é bênção. E ela passa pelo mistério da igreja, o mistério da igreja de Cristo. A igreja que começou tão pequenininha, começou com apenas 12 discípulos de Cristo, e ela permaneceu viva até hoje e sempre crescendo. Reinos, impérios poderosos surgiram, vieram ao declínio, e a igreja de Cristo continua viva e continua crescendo. Qual é o segredo? Qual é o mistério da igreja onde nós fazemos parte? E como eu compartilhei nesse domingo agora, a igreja de Cristo agora está passando por uma metamorfose, uma nova fase vem aí e ela vai continuar. Porque Jesus disse que as portas do inferno não vão prevalecer contra a sua igreja. Então, o importante é nós termos o discernimento e a consciência de que Jesus Cristo disse assim, eu vou citar João, para você ter a referência, João 18, 36. Jesus disse assim, o meu reino não é deste mundo. Falando a Pilatos, o governador Pôncio Pilatos. Quando Jesus foi preso, foi levado na presença do governador, já depois de ter sido massacrado, torturado, judiado, envergonhado, nesse estado já de farrapo humano, ele é levado na opulência da presença de Pôncio Pilatos, vestido em trajes reais. E Pôncio Pilatos pergunta ao Senhor Jesus Cristo, então, és o rei dos judeus? És o rei dos judeus? E Jesus respondeu assim, o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, lutariam os meus servos para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Quando Jesus foi preso, ele estava no Getsêmani, naquele horto, no Getsêmani, um jardim, com os seus 12, com 11, né? Na verdade, Judas já tinha saído e voltou com os que viriam a prender Jesus. E havia duas espadas com eles, entre os discípulos. Uma delas estava com Pedro. Não porque eles fossem bandidos, saqueadores, não eram violentos. É para que se cumprisse as escrituras. Com os salteadores ele foi contado. Então, quando os discípulos falaram, temos aqui duas espadas, Senhor, Jesus fala, basta, é suficiente. Uma das espadas estava com Pedro, e assim que vieram os guardas para prender Jesus, Pedro, ele saca de uma da sua espada, uma que estava com ele, e cortou a orelha do servo do sumo sacerdote, chamado Malco. E Jesus fala, Pedro, guarda essa espada. Quem vive pela espada, morrerá pela espada. Jesus cura a orelha do Malco. E ele disse assim aos seus discípulos, vocês não sabem que se eu quisesse, eu pediria agora ao meu Pai e ele enviaria 12 legiões de anjos, mas para esta hora eu vim, é necessário. Se eu quisesse, eu pediria agora ao meu Pai 12 legiões, 12 exércitos de anjos e ele enviaria. O meu reino não é deste mundo, eu não sou daqui, eu sou de cima. Jesus disse também, eu vou ler agora Lucas 12, 32.
Não temais, ó pequeno rebanho, porque a vosso Pai agradou dar-vos o reino. Um reino inabalável. Jesus, quando ensinou a orar, ele disse assim: Venha o teu reino e seja feita a tua vontade aqui na terra, como é feita no céu. O reino dos céus, o reino de Deus. Esse é o mistério da Igreja de Cristo. Nós somos corpo vivo de Jesus Cristo e não somos daqui. Jesus falou: Eu não sou daqui, vocês também não são. A partir do momento que você entregou tua vida para Jesus Cristo e o Espírito Santo passou a habitar em você, você passou a ser sobrenatural. Você passou para outro reino. Deus fala que Ele nos resgatou do reino das trevas e nos transportou para o reino do Filho do Seu amor, Jesus Cristo. Assim que nós pertencemos a outro reino, nós estamos aqui, mas não pertencemos aqui, entende? Por isso que Jesus disse que nós devemos buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas serão acrescentadas. Nós somos cidadãos do céu e temos que entender isso. Nosso reino é outro. Pertencemos ao reino de Deus, ao reino do céu. Nesse reino, Jesus Cristo ele não é o rei dos judeus, ele é o rei do universo. Ele é o rei do universo. Ele é o rei dos reis. Aleluia. Assim, isso acontece porque nós nascemos de novo. Eu vou pedir agora para você abrir a palavra do Senhor no livro de João, no Evangelho de João, capítulo 3. João 3. Essa hora, quando começa a esfriar, eu começo a ter um pouco de coriza, mas eu estou bem. Alguns estão preocupados com a minha saúde, mas eu estou bem, viu? Graças a Deus. Então, hoje eu vim preparado com isso. João 3, 5. Jesus Cristo conversando com o príncipe Nicodemos, um dos príncipes dos judeus. João 3:5, e Jesus disse assim: na verdade que te digo, que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Nascer da água e do Espírito. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Para entrar no reino de Deus é necessário nascer de novo. Para nascer de novo é necessário morrer. E é por isso que quando nós somos batizados, o batismo é uma das ordenanças de Jesus Cristo, quando nós somos batizados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nosso velho homem, o corpo do pecado, ele é morto. Ele é crucificado com Cristo. E nós nascemos de novo. Assim que se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. E assim nós nascemos da água, na morte pelo batismo, e do Espírito. Porque o Espírito Santo entra em nós e habita em nós no momento que nós entregamos a vida para Jesus. E assim é que se entra no reino de Deus. Aquele que não nascer da água do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Amém? O que é nascido da carne é carne, o que é nascido do Espírito é Espírito. Por isso, eu quero que você entenda. Nós estamos numa fase turbulenta, Deus nos deu o privilégio, a nossa geração está vivendo numa época marcante na história da humanidade. Você vai ver que o mundo não vai ser o mesmo depois de 2020, dessa pandemia. A estrutura, o governo mundial, a economia vai mudar. Uma pequena porta de oportunidade está sendo aberta por um breve tempo para a Igreja de Cristo anunciar o Evangelho do Senhor. Por um pouco de tempo a humanidade está abalada, está aberta, está carente de amor, de esperança. E esse é o momento da Igreja brilhar por pouco tempo. Jesus falou: trabalhe enquanto é dia, porque virá a noite quando ninguém pode trabalhar. Mas nós temos então que ter muita consciência de que nós somos peregrinos aqui, nós estamos de passagem nessa terra porque nós pertencemos ao reino de Deus.
Nós pertencemos ao reino de Deus, nós nascemos de novo. Aleluia. Aleluia quer dizer louvado seja Deus. Aleluia. Amém? Que quer dizer assim seja? Portanto, nós temos uma nova identidade. No momento que eu recebi Jesus Cristo como Senhor da minha vida, eu nasci de novo, um novo Alexandre nasceu. Diferente. Falei sobre isso, não é? Na live de domingo agora, sobre o novo nascimento, sobre a nova criatura que nós somos em Cristo. E, portanto, recebemos uma nova identidade. Uma nova identidade. Um novo passaporte do céu. A nossa pátria, a nossa morada eterna, não está aqui na terra, está no céu. Está no reino de Deus. No reino de Deus. Alguns zombam do céu, do paraíso, porque não entendem, porque não conhecem. É? Alguns na palavra de Deus viram o reino dos céus. Quem mais descreveu foi João, que descreve em Apocalipse o novo céu, a nova terra. Mas eu vou pedir para você abrir Hebreus. Tem uma passagem muito importante em Hebreus, capítulo 11. Hebreus 11, do 13 ao 16. Hebreus 11, 13, que fala da pátria celestial. Hebreus 11, 13. Você sabe, o capítulo 11 de Hebreus fala homens e mulheres que viveram pela fé. Pela fé. E no verso 13 diz assim: todos estes que foram citados anteriormente, e alguns vão ser citados depois também aqui na sequência, mas diz: todos estes morreram na fé, sem terem recebido as promessas, mas vendo-as de longe. E crendo nelas e abraçando-as, confessaram que eram estrangeiros e peregrinos na terra. Estrangeiros e peregrinos na terra. Porque os que isso dizem claramente mostram que buscam uma pátria. E se na verdade se lembrassem daquela de onde haviam saído, teriam a oportunidade de tornar para sua pátria terrena. Mas agora desejam uma melhor, isto é, a celestial. Pelo que também Deus não se envergonha deles, de se chamar seu Deus, porque já lhes preparou uma cidade. Para todos os filhos de Deus, na minha época, quando nós falávamos todos os filhos, isso incluía filhos e filhas. Todos os homens, incluía homens e mulheres. Mas agora precisa falar todos os filhos e filhas, né? Amém. Todos os filhos e filhas de Deus têm uma pátria celestial, e por isso que Deus não se envergonha de se chamar o nosso Deus. Ele preparou o lugar para nós e está nos esperando. Jesus Cristo falou: olha, eu vou preparar lugar para vocês, e quando eu preparar, eu voltarei para vos buscar. Na casa do meu Pai há muitas moradas, e a minha vontade é que quando eu estiver, vocês estejam também. Sabe qual é o segredo da Igreja de Cristo? Nós sabemos para onde vamos. Eu sei que as aflições do tempo presente não são nem para se comparar com a glória que há de ser revelada. Porque as coisas que Deus preparou para aqueles que o amam, ninguém viu, ninguém ouviu, não subiu à mente e ao coração de ninguém o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. A nossa pátria está no céu. O nosso reino é outro. Por isso, eu chego agora num ponto muito importante. A nossa luta não é terrena, não é física, não é política. Não se envolva nisso. Nós temos cristãos no Brasil, temos cristãos em Moçambique, na Inglaterra, tem um casal muito querido, temos cristãos no Chile, na Itália, em Portugal, na França, temos cristãos em todos os países deste mundo. São todos cristãos, pertencem todos ao reino de Deus. A nossa luta não é física, não é política. Mesmo na época de Jesus, estavam no meio de uma conturbada fase lá do jugo dos romanos. Os romanos estavam governando, subjugando Israel. Jesus não atacou os romanos, Jesus não
não atacou o imperador César, Jesus veio para trazer o reino de Deus. Ele nos resgata para o reino de Deus. Cristão, não deixe a política te dividir. A política para os políticos. Amém? Eu sou médico veterinário, filho de Deus. Há alguns que são políticos, filhos de Deus. Há alguns que são médicos, alguns que são inúmeras profissões. Amém? Então, quem é político vai fazer a política, que seja justo, que seja honesto, que seja reto. Mas nós todos nós, políticos ou não, como filhos de Deus, temos que ter consciência de que o nosso reino é outro, a nossa pátria é outra, a nossa luta é outra. Chega dos cristãos ficarem perdendo tempo com política. Se você não é político, não perca tempo com política. Mas amém, tem mais coisas para nós. Eu amo meu país. Eu sou brasileiro, amo meu país, dou graças a Deus pelo meu país. Estou em busca da cidadania portuguesa. Estou quase conseguindo. Meu pai já é português e com isso a minha cidadania é questão de tempo. Eu amo Portugal. Amo e eu quero honrar a minha ascendência portuguesa. Mas a minha pátria está no céu. Eu sou cidadão do céu. Aleluia! Nosso dever, cada um de nós, onde nós estamos, é orar por nosso país, orar pela paz, mas não se envolva numa guerra política, não se envolva em contendas. Nós somos chamados para sermos pacificadores, nós somos cidadãos do céu, pertencemos ao reino de Deus, em nome de Jesus. E sabe qual é a missão da igreja? Eu vou agora pedir para você novamente abrir comigo a palavra em 2 Coríntios. 2 Coríntios capítulo 5. Isso é muito importante. Você tem uma missão dada por Deus. E nós como igreja temos uma missão comum. 2 Coríntios 5, 18 a 20. Aleluia. 2 Coríntios 5, 18. Leia e entenda. 2 Coríntios 5, 18. É por isso que esse tempo de quarentena Deus está usando para fortalecer o seu povo. Fortalecer na palavra, nos louvores, na oração. A única coisa que nós estamos sendo privados é da comunhão uns com os outros. Mas temos a comunhão com Deus, com o Espírito Santo, com o Pai, com Jesus. 2 Coríntios 5, 18. O verso 17 foi o citado no domingo passado. O verso 17 diz, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura, é uma nova criação, uma metamorfose. Lembra-se? As coisas velhas já passaram e tudo se fez novo. E o 18. E tudo isso provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por Jesus Cristo. Ele nos reconciliou com Ele por meio de Jesus Cristo. E nos deu o ministério da reconciliação. Isto é, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não lhes imputando os seus pecados, porque Jesus levou os nossos pecados. Então Deus reconcilia consigo o mundo, não imputa mais os nossos pecados, porque Jesus levou os nossos pecados e pôs em nós a palavra da reconciliação. De sorte que somos embaixadores da parte de Cristo, como se Deus, por nós, rogasse. Você e eu somos embaixadores da parte de Deus. Deus nos colocou. Deus me colocou aqui no Brasil e agora também me dará uma autoridade de cidadão português para que eu seja embaixador do Reino dos Céus no Brasil, que eu seja embaixador em Portugal. E qual a mensagem que eu levo do meu Senhor, do meu Rei? Eu levo a mensagem da reconciliação. Deus reconciliou consigo o mundo. Deus quer ter aliança, Deus quer ter filhos de todas as nações. Por isso Jesus falou, ide por todo o mundo, pregue o Evangelho. Essa é a missão da igreja. Reconciliação. Levar a mensagem da reconciliação. Perdão. Amém?
A nossa guerra não é contra pessoas, a nossa a atuação não é política, a menos que você seja político, e aí seja um político honesto, que teme e honra a Deus. Ali. Tudo bem. Terrenamente, cada um de nós tem uma profissão que é o nosso ganha-pão, é a nossa inserção na sociedade, é a nossa maneira de abençoar pessoas, mas a nossa missão é o Ministério da Reconciliação. Eu tenho consciência de que eu estou aqui como peregrino e a vontade do meu Pai é que muitos se salvem, que muitos vão para o reino de Deus. Aleluia. Amém? Assim seja. Portanto, somos mensageiros da paz. Devemos orar pela cidade e pelo país onde Deus nos colocou. Agora mesmo tem alguns que estão aqui comigo, me acompanhando, que estão nos Estados Unidos, no Canadá, dos que eu sei, na Inglaterra, na Itália, Portugal, França, Chile, Moçambique, várias cidades do Brasil, Japão, talvez tenha mais alguém que eu não sei. Deus te colocou numa cidade, num país, para que você brilhe, para que você seja a luz. O nosso ministério é levar a mensagem da reconciliação, da salvação. Somos embaixadores. E eu quero que você veja um texto muito importante que está em Jeremias 29, 7. O profeta Jeremias. Olha que tremendo. Jeremias 29, 7. É assim que Deus trabalha. Jeremias 29, 7. Procurai a paz da cidade para onde vos fiz transportar, e orai por ela ao Senhor, porque na sua paz vós tereis paz. Por isso que os crentes são meio loucos, os crentes oram, oram e oram, porque a oração é poderosa. Deus fala que muito pode por sua eficácia a súplica do justo. Orai sem cessar, diz a palavra. Procurai a paz da cidade para onde vos fiz transportar. E orai por ela ao Senhor. Orai por essa cidade ao Senhor. Porque na sua paz, vós tereis paz. Percebe? Então a questão não é aonde eu estou, não é onde você está. O ponto é quem você é. Você é filho de Deus. Você não é deste mundo, você é embaixador do céu. Você pode estar em qualquer cidade do mundo. O importante não é aonde você está, mas quem você é. Brilhe. Seja justo, seja reto. Aonde Deus nos colocar. Alguns mudam de cidade por uma questão profissional, por uma questão de matrimônio, até por alguma dificuldade. Alguns estão lá porque nasceram lá. Aonde Deus te plantou, onde Deus te levou, ali, ore por essa cidade. Ore por esse povo, porque ali na paz deles, essa é a tua paz. Ali, seja justo. Exerça os princípios do reino dos céus que estão dentro de você. A justiça, a misericórdia, a bondade, a paz, a compaixão. Exerça o amor. E sabe o que vai acontecer? Você vai prosperar, você vai se sobressair, porque a mão do Senhor está sobre você. Não importa onde você esteja, você vai sobressair, porque onde você estiver, de todo jeito você é peregrino. Eu me acostumei, desde que Deus me deu a unção apostólica, e Ele me deu a unção para que eu possa viajar por cidades e países do mundo, com uma escolta celestial, com uma proteção, porque sabemos que cada cidade, cada país, cada território tem governantes espirituais, tem principados e potestades, e o Senhor então me permitiu ter uma escolta para que eu possa levar a palavra de Deus e semear e plantar igrejas em vários lugares do mundo. Mas aonde Deus me envia, aonde Ele abre uma porta, eu chego lá e me sinto cidadão daquele país. A primeira coisa que eu faço é conseguir uma bandeira do país, um mapa do país e uma Bíblia naquele idioma. Eu tenho feito isso. E agora o Senhor colocou no meu coração o Paraguai.
né? Eu iria ou vou, em nome de Jesus, este ano para o Paraguai, porque Deus colocou o Paraguai no meu coração. Mas eu sei que a minha pátria está no céu. A tua pátria está no céu. A nossa luta não é contra pessoas. Por mais injustiças que haja no seu país, ore. A coisa mais poderosa que você pode fazer é orar. E seja luz. Seja sal da terra. Amém? Eu quero agora só acrescentar algo muito importante. Lembra-se que nós dissemos algumas lives atrás sobre o amor chesed, o amor de aliança, o amor fiel. O profeta Oséias disse assim em Oséias 6:6. Ele fala, Deus fala através de Oséias e diz assim: porque eu quero chesed, eu quero amor e não sacrifício. Eu quero o conhecimento de Deus mais do que holocaustos. O que Deus quer de você e de mim é amor. Amor. Amor por Ele, o amor dEle em nós, para que possa ser repartido entre a humanidade. Ele fala: eu quero amor e não sacrifício, não religiosidade. Eu quero conhecimento de Deus mais do que holocaustos. Por isso o profeta Oséias diz: conheçamos o Senhor e prossigamos em conhecê-lo. Aleluia. E esse estilo de vida do céu traz paz, traz alegria, traz esperança, traz renovo, porque as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã. Caminhando para o final dessa breve live, quando Deus fala: eu quero conhecimento de Deus mais do que sacrifício, eu quero que vocês conheçam a Deus, é por isso que Deus está muito empenhado, muito preocupado que nós transmitamos esse conhecimento. Jesus disse: olha, vão por todo mundo, pregue o Evangelho, batize-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e ensine-os todas as coisas que vos tenho dito. Ensinem. É esse ensinamento que é passado de geração a geração, é que mantém a igreja viva. Que mantém a igreja viva. É por isso que Deus fala: ensina a criança o caminho que deve andar e ainda quando for adulta não se desviará dele. Porque senão, se nós pensarmos só em nós mesmos e em viver o evangelho do reino de Deus e sermos luz só nós, será que os nossos netos serão cristãos? Temos que passar a palavra de Deus. Não só o ensinamento da letra, mas também o exemplo de vida ao nosso filho, ao nosso neto. Isso é muito importante. Quando Deus chamou Abraão, Deus falou assim: eu conheço Abraão e eu sei que ele ensinará os seus filhos e a sua casa a guardar os meus estatutos, os meus juízos. Uma das razões pelas quais Deus escolheu Abraão foi por essa. Isso está em Gênesis 18, 19. Eu até vou ler esse versículo aqui, olha, em Gênesis 18, 19. Olha que importante. Eu o escolhi para que ele mande que os seus filhos e os seus descendentes obedeçam aos meus ensinamentos e façam o que é correto e justo. Se eles obedecerem, farei por Abraão tudo o que prometi. Deus sabia que Abraão iria ensinar a sua geração. E é o que ele espera de você e de mim, que nós ensinemos os nossos filhos, os nossos netos, ensinemos a nossa geração os princípios do reino dos céus. Esse é o segredo da igreja permanecer viva, geração após geração. A cultura do reino dos céus é implantada em nosso coração. Deus nos deu um novo coração. Aleluia! E finalmente, eu quero terminar com algo muito importante para você que, assim como eu, é cidadão do céu. O nosso reino é o reino de Deus. Vivemos pela fé. Deus fala: o meu justo viverá pela fé. Assim que nós vivemos pelo que cremos, não pelo que vemos. O que vemos hoje é uma situação desanimadora, não é? Financeiramente falando,
organizacionalmente falando, as nações, uma confusão. Mas vivemos pela fé, vivemos pelo que cremos, não pelo que vemos. Eu quero falar para você, finalmente, sobre a providência de Deus. A providência de Deus não é um decreto. Não é um decreto unilateral que vem do Todo-Poderoso. Assim como um presidente que emite um decreto. E até está uma confusão aqui no próprio Brasil, né? O presidente dá um decreto, aí o governador acata ou não, aí o Supremo Tribunal fala quem que manda mais, né? Os decretos. Mas a providência de Deus não é um decreto unilateral que vem de lá e para ser cumprido. Sabe por que não? Ah, mas ele não é o Todo-Poderoso? Deus é o Todo-Poderoso. Mas ele nos deu livre arbítrio. Deus nos deu o direito de escolha. Deus nos deu o poder de decisão. Nós não somos robôs. Assim, como ele nos concede o livre-arbítrio, o resultado das coisas que o homem faz, que o ser humano faz, a gente não sabe com antecedência o que vai acontecer. Nenhum resultado do que nós fazemos é conhecido já com antecedência. Por quê? Porque a qualquer momento você tem direito de escolha. Você pode mudar. Assim, a Bíblia, a palavra de Deus, ela não contém previsões. Ela contém profecias. A previsão é muito diferente da profecia. A previsão diz assim: amanhã vai chover, porque há uma frente fria chegando, as nuvens estão assim, a velocidade do vento é tal, então a frente fria vai chegar amanhã às 16 horas na cidade tal. Não é? A previsão, quando tem muito conhecimento embutido nela, é uma previsão do que vai acontecer. A Bíblia não. A Bíblia tem profecia. Qual a diferença? A profecia é uma advertência. E a representação de uma escolha. Quando Deus dá uma profecia, ele está falando assim: olha, eu quero avisar você que se você escolher isto aqui, esse caminho vai te dar bênção. Se você escolher este caminho, você vai ter maldição. A escolha é sua. A profecia foi dada. É uma advertência. Se você escolher por esse caminho, é certo que você vai ter bênção, porque ele é o Todo-Poderoso e ele honra. Ele fala que todas as promessas dele, toda a providência dele, tem da parte dele o sim e o amém, assim seja. Mas vem com a escolha. O que acontece para o povo de Deus depende das suas escolhas. Você pode escolher. Então, a Bíblia, a palavra de Deus, é um livro de profecia. Está tudo escrito, determinado. Se você for por esse caminho, você tem vida. Você tem bênção. Se você for por este caminho, você tem morte, você tem maldição. A escolha é sua. Percebe? Assim, eu quero encerrar lendo com você Deuteronômio 30. Deuteronômio 30, verso 19 e 20. Deuteronômio 30, 19. Deuteronômio 30, 19. Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti, que te tenho proposto a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas tu e a tua semente, tu e a tua descendência, amando ao Senhor teu Deus, dando ouvidos à sua voz e te achegando a Ele. Te proponho a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas tu e a tua semente, amando ao Senhor teu Deus, dando ouvidos à sua voz e te achegando a Ele. Se você ouvir a voz do Senhor, se você guardar
os mandamentos do Senhor, se você seguir os princípios do reino de Deus, você terá vida abundante, você terá bênção. Do contrário, você terá morte, separação de Deus e maldição. Ah, isso é uma previsão? Não, é uma profecia. Depende da sua escolha. Assim, eu entrego a você essa mensagem de reconciliação. Deus quer se reconciliar com você. Deus quer que nós nos acheguemos a Ele. O profeta Isaías fala: buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. O tempo da nossa salvação se chama hoje. Se hoje ouvirdes a voz do Senhor, não endureçais o vosso coração. Amém? Que Deus te abençoe. Somos cidadãos do céu. Para muitos de nós, o nosso passaporte tem uma cor diferente, mas nós somos cidadãos do mesmo reino. Na eternidade estaremos no mesmo reino. Aleluia! Que Deus te abençoe, que Deus te fortaleça, que nós todos, cristãos, como igreja, levemos esse ministério da reconciliação. Deus ama todos os seres humanos, ama muito. Deus criou todos e tem amor por todos. E enquanto você estiver aqui nessa vida, tenha paz, tenha alegria, tenha esperança. Jesus veio para que você tenha vida e vida com abundância. Aleluia! Quero fazer uma oração com você. Amém? Pai, venha o teu reino, Senhor. Seja feita a tua vontade, Pai, aqui na terra como é feita no céu, Senhor. Ó Senhor Deus, nos ensina os caminhos eternos, Senhor. Dá tua unção, Paizinho. Pai, eu peço em nome de Jesus que a Tua bondade e a Tua misericórdia, Senhor, cerque a nossa vida, Pai. Pai, eu peço em nome de Jesus Cristo que a Tua unção de cura, de saúde, esteja sobre cada família agora, Pai, que está acompanhando essa mensagem. Eu repreendo em nome de Jesus Cristo todo espírito que causa depressão, que causa tristeza, que traz sentimento de solidão. Eu profetizo paz sobre a tua vida, alegria, presença de Deus. Pai eterno, seja feita a tua vontade, Pai, aqui na terra como é feita no céu. Eu peço a proteção dos teus anjos. Pai, eu peço a cobertura do sangue de Jesus Cristo sobre cada uma destas vidas, Senhor. Que o Senhor encha a tua vida de esperança, de alegria. Que o Senhor proteja a tua família, que o Senhor proteja os teus. Se algum está enfermo, eu repreendo essa enfermidade em nome de Jesus Cristo. Mais do que qualquer medicamento, mais do que qualquer protocolo medicamentoso, a unção do Altíssimo, de Jeová Rafá, o Deus que cura, esteja alcançando agora cada uma destas vidas em nome de Jesus. Pai, nos capacita, Senhor Deus, a sermos cidadãos do céu aqui como embaixadores de Cristo, levando o ministério da reconciliação. Que o Senhor te restaure, que o Senhor te encha de alegria, que o Senhor te encha de paz, que o Senhor Deus te encha de esperança em nome de Jesus, em nome de Jesus. Você é um adorador,
Não deixa que nada te faça se sentir diminuído. O Senhor Deus te ama. O Senhor Deus foi quem te criou. O Senhor Deus foi quem te fez habitar nessa cidade onde você habita, por um propósito. Você é embaixador dele. Que a escolta dos anjos te acompanhe. Que o Senhor te livre de todo mal. Em nome de Jesus Cristo. Amém. E amém. Shalom, igreja. Deus te abençoe. Que o céu desça sobre a tua vida, sobre a tua família. Shalom.